gente! Mais o meu filhote! Hoje ele me ajudou a fazer, sabe o que, gente? Vou contar pra vocês. Vocês querem saber o que vai ser hoje, né? Pois bem, não sei se vocês lembram deste tapete. Vocês lembram desse tapete? Que foi o coração dentro do coração, do coração do coração. Pois bem, então, desse coração a gente fez, olha, esse coração, lembra? Mesmo molde, fizemos esse coração aqui, aproveitando uma perna de calça do ex-marido, não é isso? Pois bem, então, desse coração, com esse coração, me veio outra ideia. Ó, ideia de gênio. Vocês querem saber o que eu vou fazer com isso aqui? Então, me acompanha, vem? Bom dia para quem é do dia, boa tarde para quem é da tarde, muito boa noite para quem é da noite. Ateliê Cláudio Velasco se apresentando para mais um Passo a Passo. Bem, então, eu vou mostrar para vocês que de um molde você pode fazer vários modelos do que você quiser. É só você usar a cabeça, ó. Eu tenho esse molde aqui que eu fiz um coração dentro de outro coração. Tá? Então, o que eu vou fazer agora? Com este mesmo molde, eu vou fazer um outro tapete, só que eu vou colocar os corações de forma diferente. Ó, vou colocar esse coração aqui em cima desse e esse aqui, ó. Ó, com cores diferentes. Vai ficar um coração assim, ó. Vê o que vocês acham. Então, primeiro, o que a gente tem que fazer? Vamos recortar esse coração aqui. Eu vou fazer esse coração dentro de vermelho, só vermelho. E os outros corações eu vou mesclar os tecidos. Um floral, um poá e um com listra. Vocês podem fazer da cor que vocês quiserem, gente. Sem mistério nenhum. Então, vou tirar esse coração aqui, ó. Para poder fazer meu coração. Então, segura aí que eu já volto. Bem, então, ó. Esse coração tem, ó, 54,5 por 49, tá? Quem quiser adquirir meus moldes, é só entrar em contato comigo, por enquanto, pelo zap, tá? Vou deixar aí embaixo, nas descrições aí embaixo, meu zap. Vocês entram em contato comigo e eu passo o preço dos moldes para vocês, tá bom? Vão em tamanho natural. Do jeito que eu faço aqui assim, ó, vai em tamanho natural pra vocês. Ou vai em papel cartolina, ou vai em papel craft, tá? Mas vai pra vocês, até meu caderno de moldes ficar pronto. Quando o caderno de moldes ficar pronto, aí é outro departamento, gente. Mas por enquanto, quem quiser adquirir meus moldes, vai ser assim, tá? Via correio. Já desenhei, ó, tá vendo? Gente, botei de caneta mesmo, por quê? Porque se eu precisar botar o ferro aqui, a canetinha que apaga não vai tirar a marcação. Então, agora, vou fazer esses três aqui. Por quê, gente? Isso aqui vai levar manta, tá? Eu só tenho a manta R1. Então, vai ser a manta R1 mesmo. Quem tiver R2 é melhor, tá? Então, eu vou fazer agora o molde desses corações aqui, porque eu também vou botar manta nesses corações aqui, tá? Vou botar manta, vou quiltar, não sei se vou quiltar bêbado, se eu vou quiltar reto. Vocês sabem que eu sou assim, né? Meia louca, né? Como eu tô fazendo passo a passo com vocês, eu não tenho protótipo. Então, meu filho, é assim, eu faço uma coisa e termino com outra. Então, vambora. Vou fazer o modelo desses aqui, conforme eu falei pra vocês, nesse aqui, ó. Eu acho que eu vou fazer o pequeno nesse colorido aqui. O do meio nesse poá aqui. E esse de baixo nesse aqui. Tá? Então, eu vou cortar agora, fazer o molde desses aqui. Pronto, turma. Ó, cortei coração de dentro. Os três corações já recortei. Vai ser essa montagem aqui que eu tô fazendo, ó. Tá? Eu tinha feito esse aqui, o grande, mas o que que acontece? Ele, por ter o fundo branco, apareceu os poá aqui, ó. Então, eu tive que trocar. Então, eu coloquei ele cá em cima como menorzinho,
tá? E modifiquei, botei o maior aqui embaixo. Gente, vocês fazem isso da cor que vocês quiserem, não necessariamente vermelho, pode ser azul, amarelo, cor de abóbora, roxo, preto, cor que vocês quiserem, tá? Aí aqui, olhômetro também, gente, não tem outra coisa não, aqui olhômetro, tá? Você vê aí qual é a melhor forma que você quer fazer isso. De preferência aqui, ó, tenta engatar essa parte com essa aqui. Por quê? Porque vai vir um viés aqui e aqui você vai pegar para fazer isso. Então esse canto aqui tem que sobrar com esse aqui, tem que dar certinho aqui. E aqui embaixo, ó, ele tem que terminar, ó, juntinho aqui, porque o viés vai vir aqui fazer isso. Tá? Ó. Vai vir fazer isso aqui. E esse vai ser o nosso tapete. Agora, o que que eu vou fazer? Preciso primeiro colar isso aqui, ó, do jeito que eu quero. Ou você usa, gente, o papel termocolante, que é essa folha de papel aqui, que um lado é poroso e o outro é liso, tá? Quem não souber usar isso aqui, dá uma olhadinha aqui embaixo ou no final, que vai ter o passo a passo desse papel aqui. Eu não vou usar papel, vou usar cola, porque eu acho mais barato. Porque você vai passar uma colinha aqui, ó, só para fixar isso aqui, para você passar um ponto aqui decorativo. Entendeu? Então não vou gastar papel com isso aqui não. Vou colar mesmo. A cola que eu uso é cola pano, tá? Que é para colar tecido, ou é cola tecido, cola pano, qualquer coisa que tenha cola e tecido, cola pano, tá? É feito exclusivamente para tecido. Então, eu vou colar isso aqui. Depois que eu colar isso aqui, eu vou botar a manta. Porque eu preciso da manta para poder ter uma estrutura e ser realmente um tapete. Tá dando para entender, gente? Tá, né? Turma, olha só, não deixe de compartilhar, se inscrever, dar like. E outra coisa, me diz aí de onde é que vocês estão falando, de onde vocês são. Tá? Bota aí nos comentários aí que eu gosto de saber de onde é que vocês são para eu mandar um beijo exclusivo para vocês. Tá bom? Vou até mandar os beijinhos agora. Ó, Nancy, Santa Terezinha do Itaipu, Paraná. Ruth, de Registro, São Paulo. Maria das Graças, Recife, Pernambuco. Célia, de Sorocaba. São Paulo. Gente, ó, beijo, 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 beijo pra vocês, tá bom? Depois eu dou mais beijo no final. Vamos lá, o que interessa. Vou colar aqui agora. Primeiro, gente, temos que colar esse aqui para depois vir colando os outros. Então, veja bem como é que você vai colar esse aqui, tá? Porque a cola é o seguinte: colou, colou, não descola mais. Se tirar, vai ficar a marca embaixo no vermelho. Então, você tem que ter certeza de onde você vai colar. Tá bom? Tem que dar certinho, ó. Bem, turma, já cortei a manta. Sempre vocês cortem um pouco maior, tá? Que o trabalho de vocês. Agora, ó, ferro quente. Você vai fixar a manta no tecido. Gente, não é fazer assim, não, tá? Isso aqui não faz nada com a manta, não. Você tem que deixar um tempo o ferro em cima do tecido. Não vai queimar, hein?
Não vai queimar o pano, hein? Senão eu vou matar vocês, hein? Tá entendendo? Ó. Aqui, como é que ela fica presa, ó. Tá? A diferença, ó. Ó. Viu? Então, você tem que deixar um pouquinho pra cola sair. Essa aqui, como é a manta R1, gente, então ela só tem cola de um lado. Então, o poroso pra cima, né? E o lado do avesso pra baixo. Turma, tô lançando a minha calculadora fácil, tá? Deve entrar essa semana que vem agora nas plataformas. Quem quiser saber precificar o seu artesanato, tá? Ela é muito direcionada a quem trabalha com costura criativa. Mas quem faz outros tipos de artesanato, ela também pode ajudar a dar preço, tá? Tricô, crochê, pintura, caixinha. Então vocês podem calcular através da minha calculadora. É um precinho legal de promoção, vocês recebem online. Colado, gente. Nós vamos colocar. Tá colado, né? Aí. Aqui eu tenho que passar uma cola, ó. Tá vendo, gente, o problema da cola? Ó, viu? Enrugou aqui, ó. Mas como é que vai levar um pontinho decorativo? Tudo bem. Se fosse o papel, não teria enrugado, né? Mas como é a cola, ó, tentar desenrugar aqui um pouquinho. São problemas do ofício, né? Isso. Agora nós vamos fazer o quê? Vou pregar, segura. Gente, isso aqui segura temporariamente, tá? Isso aqui não fixa isso aqui para sempre, não. É só para você poder trabalhar aqui em cima. Mesmo assim, eu coloco uns alfinetes em pontos estratégicos, tá? Para poder fazer o ponto ou o quilt, tá? O que eu vou fazer aqui. Porque senão as beiradas começam a soltar. Então você vai fixando, porque vai te ajudando o tecido não escorregar da manta. Tá bom? Para quem é iniciante, então, que não tem prática, pode fazer assim que vai dar certo. Qualquer dúvida, gente, pode perguntar aí embaixo, eu respondo, tá bom? Quem quiser comprar meus moldes, dá um pulinho lá no meu Face, Ateliê Cláudia Velasco, ou através do meu Zap aqui embaixo, entre em contato comigo, tá? Que eu passo o preço de todos os moldes para vocês. E em breve vai sair meu caderno de moldes, vai demorar um pouquinho. Quem não quiser esperar o caderno, já sabe. Então vamos lá. O que que eu vou fazer aqui? Gente, não sei. Aqui em volta tem que passar um ponto para não desfiar aqui, tá? Aqui eu acho que eu vou fazer o caminho de bêbado. Pode fazer o quilt reto. Chega aqui, ó. Você pega aqui, ó, início aqui com aqui, ó. Ó, a dobra aqui do tecido, aqui, ó, do coração, com a ponta aqui, faz uma linha aqui, ó. Não querendo passar aqui por dentro, não precisa, tá? Faz só até aqui. Faz só na parte vermelha, vai ficar bacana também. Um quilt reto aqui só na parte vermelha. E você vai, eu acho que aqui 3 centímetros em 3 vai ficar beleza. E a partir dessa linha que você fizer aqui, vai marcando 3 em 3 centímetros. Tá? Tanto para lá e depois você vem e marca 3 centímetros para cá. Até o início aqui de cada coração. Fez assim, ó. Vem aqui, ó. Vê 3 centímetros, 3 aqui, ó. 3 centímetros aqui do coração, ó. Bota a régua aqui em 3 centímetros. Passa uma linha aqui e daqui para lá vai colocando 3 em 3. Sem passar pelo coração, tá? Parando aqui, ó. Na beirada dos corações, tá bom? Vai ficar um espetáculo. Eu não sei se eu faço assim. Ou se eu faço caminho de bêbado. Vou decidir, gente, não sei. Aqui vou passar o pontinho e vou fazer esse aqui. Depois eu volto para finalizar. O que significa finalizar? Colocar o forro e colocar o viés.
Pensa em colocar viés é difícil, não, gente. Viés é moleza. Mamão com açúcar. Tá bom? Agora que eu fiz o caminho de bêbado, ó. Esse lado aqui já tá todo preso, ó. Tá? Por isso que você tem que fazer alguma coisa pra segurar a manta. Senão a manta fica solta aqui dentro. Aqui, eu não vou fazer nada no meio. Eu só vou passar o ponto decorativo aqui. Que vocês podem fazer à mão. Vocês podem fazer o ponto caseado, né? À mão. Vocês podem botar um ponto cheio, que é o que eu vou fazer. Um zigue-zague bem apertadinho. Ou um ponto de bordado que tenha na sua máquina. Qualquer ponto que segure aqui, ó, e não deixe desfiar, tá? Depois nós vamos colocar o Pronto, forro. turma. Olha o trabalho como é que ficou. Aí, espetáculo, não ficou? Bem, turma, agora o que que eu vou fazer? Passar um viés em volta dele todo. Gente, não tem bicho sete cabeças nenhum, olha só. Você vai fazer o seguinte, ó, você vai dobrar o viés no meio. E você vai vir colocando esse viés. De preferência, para fazer um acabamento bonito, começa no lugar que seja reto, tá? Então, você vai fazer o seguinte, ó. Você vai deixar uma ponta sobrando na hora de você costurar. Você vai vir prendendo, ó. Quando chegar aqui nesses bicos assim, gente. Tem bicho sete cabeça não, gente. Ó, você não tá indo pra lá? Só que você vai pegar e vai virar pra cá, ó. Ó, viu? Vai fazer essa quina aqui e vai virar pra cá. Aí. Pronto, gente. Fez o canto mitrado. Agora você vem andando pra cá. Por isso que, ó, tem que estar sempre marcada no meio pra poder facilitar o seu trabalho, ó. Encaixou lá, encaixou cá. Vai prendendo. Depois que eu faço isso tudo, gente, que eu prendo isso aqui, eu ainda passo a ferro, tá? Pra ficar bem firme na hora que a gente for passar a costura. Ó. Tá? Vou fazer isso tudo aqui. Mostrar pra vocês como é que faz essa entrada aqui, ó. Vocês sabem que esse viés ele cede. Então, para fazer essas curvas assim, às vezes você tem que puxar ele um pouquinho, tá? Para ele ceder, ó. E você conseguir fazer a virada. Ó. Gente, que não tiver esses grampos, faz com alfinete, tá? Ó, aqui tá saindo, tá vendo? Tá um pouquinho solto. Bota aqui uma colinha pra te ajudar. Custa nada. Ó. Faz reto. Depois você dobra. Aqui, ó. Você vem, dobra pra cá. Esse é jeito. Não tem outra forma, aqui é um jeito de fazer. Ó. Eu? É isso, gente. Rodei tudo. Agora aqui, onde a gente começou, você vai fazer o seguinte, ó, vai virar esse aqui para dentro e esse aqui também, direito com direito, ó. Tá? Vai juntar aqui, ó, desde que eles fiquem retinho. Por isso que a gente tem que pegar uma parte reta, tá? Você vai pegar um alfinete. Ó. E vai prender aqui, ó, certinho, gente. Ó. Porque aqui, ó, vamos virar pra cá e vamos fazer uma costura aqui. Tá bom? Aqui, turma, ó, fiz a costura, tá vendo? Agora eu chego aqui, corto aqui esses cantos também, ó, que na hora que você for dobrar, aí não vai ficar aparecendo biquinho. Ó.
Vou abrir. E agora finalizo. Por isso que eu gosto de passar o viés, porque aí isso aqui fica certinho, gente, ó. Agora finalizo aqui, ó. Agora, gente, é correr pro abraço. Tem mais nada para fazer, só passar a máquina aqui. Aqui, gente, você pode passar um ponto decorativo, pode passar um ponto de zigue-zague, pode passar o ponto reto. Aí é com vocês. Eu normalmente eu passo ponto reto, pontilhado, tá? Então vou passar aqui, fazer terminar aqui e depois eu mostro tudo para vocês. Terminei, acabei mais um passo a passo para vocês. Isso aí, turma. Terminei o meu coração, coração, coração. É isso mesmo. Mas antes de mostrar o meu coração concluído, acabado e feliz da vida, eu vou mandar uns beijinhos, tá? Pera aí, quem sabe eu não vou falar o seu nome hoje. Segura aí, ó. Vamos lá. A Sheila de Contagem, Minas Gerais. Ei, Sheilinha, um beijo pra você. A Patrícia Jackson. Olha que nome chique. De Duque de Caxias, aqui no Rio de Janeiro. Espetáculo, Patrícia. Beijo, beijo, beijo. É, Regina Salgado, de Três Rios, também aqui do Rio de Janeiro. Heloíse Moraes, DDD, Belo Horizonte. Beijo, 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 beijo. Uma última, Cleia Campelo, Macapá. Beijo, beijo, beijos e mais beijos para vocês, tá bom? Então, vamos lá. Novidades? Vamos lá, novidades? Tem mais informação? Ah, tem. Não posso deixar de falar as minhas informações. A minha tabela é minha calculadora, né, tabela? Calculadora fácil de artesanato do ateliê Cláudia Velasco já vai entrar no ar, gente. Quem quiser saber precificar, ó, os trabalhos, então é só adquirir a minha calculadora, tá bom? Assim que entrar no ar, vocês vão saber. Vou dizer, tá no ar, tá no ar, tá no ar. Isso aí. Mais alguma coisa? Ah, tem sim. Quem quiser meus moldes, dá uma olhadinha aqui no meu zap que a gente entra em contato, eu forneço o preço tudo direitinho para vocês, tá? Porque esses moldes aqui, eles vão em tamanho natural, tá bom? Vocês só vão ter que recortar eles e partir para abraço, tá bom? Então, meu número tá aqui embaixo. Agora, deixa eu ver o que que tá faltando. Ah, só tá faltando dizer mais uma coisinha. O meu caderno de moldes está vindo por aí, vai demorar um pouquinho. Então, quem quer os meus moldes dessa forma, vai pedindo agora, tá bom? Depois vai ser em caderno de moldes, ok? Então, vamos ao que interessa, porque tá bom a beça. Viva a alegria! Vamos lá! Meu coração pulsa por você. Se não gostou, posta também. E também posta de onde você tá vivendo, de onde você tá falando comigo. Isso! Eu quero saber do Brasilzão todo, não só do Brasil, de fora do Brasil também. Posta aí embaixo, fala comigo, pergunta que eu respondo. Já é? Então olha só, meu coração ficou lindo, não ficou? Diz que ficou, gente. Senão eu, ó, magoo. Tá bom? Nada de tristeza, alegria, alegria. Ateliê de Cláudia Velasco é só alegria. Vou ficando por aqui. Um beijo lindo no coração.